vamos lá, Clô, o que, que a gente tá querendo? A gente arrancou todos os adesivos da Glock Fade e tinha 3 adesivos de unicórnio aqui em cima. Deixei só um unicórnio embaixo e agora eu quero o Rox brilhante, né? Esse aqui, ó, o olo, brilhante não, né? Que não tem mais brilhante. Agora é olo purpurinado ou dourado ou normal. E a cápsula, ó, ele custa 500 e tantos reais, 107 dólares. Na real, ele vale mais do que isso, né? Acho que ele vale mais do que isso. Acho que ele tá 800 conto. 666 reais cada um, tá? Caro. Porém, a cápsula custa 3 reais cada uma, 3,50. Eu vou vir aqui no csgo.net, vou pegar alguma skin na intenção única de vender e vou abrir tudo dessa cápsula, velho. E vamos ver o que vai dar. Vamos ver se a gente ganha o Rox pra colocar na Glock. Se eu ganhar, eu colo. Aprimoramento, csgo.net, cupom sonho, é claro, 40% de bônus, depositou 100, vira 140, 200, 280, 500, 700. 40% de bônus em cima de qualquer depósito. Eu vou atrás de uma skin de 200 dólares, que eu acho que já é um valor até que demais pra abrir nessa cápsula. Tentar pegar uma skin que vende fácil no mercado e o Injector, né? Primeiro eu vou dar uns tiros de 2 dólares aqui, vou dar uns 10 tiros de 2 dólares. Só pra dar ali, né? No modo rápido, um... Puta que pariu! Vamos, já vamos pegar ela. Uhul! 2 tiros e já pegamos. 4 doll, virou 180. Esqueça tudo, csgo.net, cupom sonho, 40% de bônus. Agora a gente espera chegar aqui a cap e o injecto. E a gente vai abrir tudo, todo o saldo que der nessa casa. Então pra mim saiu praticamente de graça. 4 dólares. E vamos atrás do Rox Olo. Chegou. Tá lá, ó. Pô, dá até dó de vender uma K dessa, né, mano? Testado em campo. Na moral, dá até dó. 860 reais, ó. Aí bora. Ó, 817 é o que a gente consegue vender. Vai vender ela por 710 e a gente vai abrir tudo em capa. E a gente quer um Rox, velho. A gente quer um Rox. Um não. Três. Três Rox. Três Rox Olo. Opa. Só três, Saulão. Só três. 735. Será que dá pra abrir 200? Dá. Vamos de 200. 200 cápsulas. A gente quer esse daqui, Clã. A gente quer esse. A gente quer esse, velho. Bota o chat na tela. Bota. Pronto. Chat na tela aí. E vai. Jamie. Ah, mano, aqui só da gente ter ganhado no CSGO.net com muita facilidade, já tá safe, né, velho? Que saiu praticamente grátis essas cápsulas pra nós. Saiu praticamente grátis. 4 doll, pô. 4 doll. Compra direto, pô. Isso aí vai ser hippie demais. Não vai, pô. Na moral, vocês acham... Vocês consideram o Gaben um sujeito maldoso? Não, né? Vocês acham mesmo que ele não vai... Que ele vai deixar eu sair daqui sem nenhum adesivo, velho? Do Rox? Olo? Sim. É sim. Ai, não era o Olo, mas já era um Rox, né? Pra gente já falar, pô, pagou. Pô, a impressão minha ou todos que vieram até agora é azul. Tipo, o adesivo mais simplão. Aí, só porque eu falei, tá vendo? Tem que reclamar, olha. O holográfico não veio até agora, hein, Gaben? O holográfico não veio até agora, hein, Gaben? Ah, não, Gaben. Caralho, era um Elige Gold, mano. E o Elige é God. Eu colaria na Glock Fade um Elige Gold, mano. Aí. Veio o Rox, não é o Olo, mas já é algo. O Gaben tá começando a entender o que, que a gente tá querendo. Júnior! Júnior, cachorro maldito! Maldito cachorro! Buster. Mano, esse adesivo do Buster foi um adesivo bem, bem feito, né? Só que não ficou parecendo um loser, tipo loser. Ficou parecendo um loser. Nossa! Esse aqui achou que, né, tava na Disneylândia, mané. Quem que cola o adesivo na arma com o nome completo do cara, velho? Só faltou o CPF, mané. Ei. Ih, mané. Olha o conteúdinho, tá bugado. É assim que eu gosto. Ninguém vai ver porra nenhuma. Depois a gente vai subir a tela e vamos ver o que que pagou. Vamos subir a tela agora. Foi! Pô, um Jamie aqui, purpurinado. DGT... DGT é God, né? DGT é God.
É, mano. Ainda tem bastante cápsula, ainda tem bastante. Vamos abrir aqui as primeiras. Às vezes as primeiras que estão recheadas, ó. Uma, duas, três, quatro, cinco, seis, sete, oito, nove, dez. Tá, veio um DGT Olo. Já é algo. Vamos ver aqui como é que... Não podia ser o Rox, não, velho. É, vale uns 50... Caralho, o DGT, só porque eu falei que ele é God, o Gaben... O Rox é God, né, clã? O Rox é God. E Ekendara. Ok, ok, ok. God, velho. Aí sim. O Gaben paga. O Gaben é humilde. Aí, ó. Aí, ó. Quanto vale? R$666. Pagou tudo. Pagou tudo. Pagou tudo. R$666. Pagou pra... Né? Não pagou tudo porque a AK era 800. Tá bom, né? Tá ótimo. Tanque esse cavalo rosa. Vamos continuar abrindo aqui. Se pá, dá pra fazer um craft nela só com o adesivo que veio aqui, velho. Até esse do Yekendar tá na cor que combina, velho. Tipo, a gente coloca... A gente já tem 3 Olo. Dá pra colar o DGT, tá ligado? O Yekendar, tipo, tá na corzinha que combina, ó. Tá na corzinha que combina. E o Rox. E aí a gente pega mais um e a gente faz o craft só com esse conteúdinho aqui. Vamos terminar as aberturas. Vai que vem mais um Rox. Aí, yes. Vamos skipar uns head aqui no modo rápido. Vou abrir todos esses aqui dessa página. Ei. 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 Tudo no modo rápido aqui, ó. Sem ver, depois a gente vai subir e vamos ver o que que pagou. Que é o modo secret. Será que veio? Será que veio um douradinho? Dá pra sonhar com um douradinho? Foi tudo. Ei! É, não... Veio não. Ah, ainda tem cápsula, ainda tem cápsula. Dá pra sonhar, dá pra sonhar. Vamos lá. R$600. Ô, louco, acabou de pagar um adesivo de 600. A gente gastou 800. Na verdade, a gente gastou 4 dólares. O CSGONET fez a good. A gente gastou 4 dólares, ganhamos uma AK, vendemos na Valve e ganhamos um adesivo de 666. Eu acho que ele saiu, foi quicado. Siren, pagou mais um rosa. Pagou mais um rosa, tá bom. Eu não confio em mais um rosa, não, mas eu confio em mais um dourado. Mais um, não, um dourado, o único. Vamos ver o que, que veio até o momento. Aí, só elogiar que vem essa desgrama, né? Zico Mode, é o Zico. Zico Mode, é o modo Zico. Mano, eu acho que eu tenho um adesivo do Max Olo. Tenho. Aí, mano, eu tenho o DGT, Max e o Rox. Falta mais um. E o Yekendar. Dá pra fazer o craft já. Já dá pra fazer o craft. 1.000.000.000 de anos depois. Que kika. Que kika. Até que rendeu bastante adesivo rosinha. Será que cabe um douradinho nesse final, velho? Será que cabe um douradinho no final? Caralho, 200 cápsulas num vinho um dourado é de fuder, hein, game? Mas o Rox pagou, é. O Rox vale mais que dourado. Última cápsula pra gente fazer o craft. Tá lá. Vamos lá. Então tá decidido que a gente vai arrancar o unicorno daqui, né? Arranca o unicorno. Antes de colar, ver quanto que rendeu. Vamos ver quanto que rendeu. Rendeu a bagatela. Mano, falar pra vocês que foi elas por elas, praticamente. 772. Porque, tipo, o Rox pagou 661, só que os outros adesivos é tudo 15 centavos, 14 centavos. É. Mas no CSGONET nós gastou 4 doll, né? Foi bom, no final das contas, foi bom. Deixar esses adesivos valorizando aqui em 2050 vai valer R$1.000. Começar, vocês acham? Só vai caber um da Outsiders. Ou é o Yekendar ou é o Kikika. Kikika ou Yekendar? Eu acho que o Kikika tá mais da hora aqui, viu? Vou ver quanto tá custando o Kikika e vou ver quanto tá custando o Yekendar. R$12, R$20. E que andar tem mais valor. Colar aqui ele, né? Show. Agora, o Rox. Vocês acham que o Rox tem que ficar nessa posição ou aqui? Eu acho que onde mais agrega é aqui, velho.
no meio. Porque aqui o dedão fica em cima, não dá nem pra ver direito na hora que inspeciona. Eu acho que aqui no meio fica da hora. Acho que no meio tá legal. Pô, e o adesivo de R$600. Aí o Max, eu acho que o Max fica legal na ponta. Deixa eu ver o DGT. O DGT também fica legal na ponta. Ou o DGT, o Max aqui fica legal também. Max na ponta, tá? E o DGT atrás aqui. Pô, ficou legal, velho. Pô, ficou muito legal, eu diria. Comparado com o que tava antes com aqueles três unicórnio lá. Nossa. Ficou muito legal. Agora vamos olhar ela lá no CS2, né? Nossa senhora! Ficou um absurdo, pô. Ficou muito linda, guys. Na moral. Vamos ver ela na mão, então. Vamos ver ela na mão. 3, 2, 1... Ah, tei! Tei! Ficou maravilhoso, guys. De verdade mesmo. Ficou coisa linda, mano. Tá maluco. CSGO.net, cupom sonho. Ganhamos a AK com 4 dolinhos. Vendemos ela, fizemos esse craft aí. Bem interessante, eu gostei bastante. Deixa aí nos comentários o que vocês acharam. Fechou? Tamo junto, vem. Deixa o like no vídeo aí e comenta. É nóis.